a barra quebrando, sol saindo, acabou-se a festa. Saí com o tom da sanfona no ouvido e a cor do vestido dela na lembrança. E foi a grande motivação do shot que fez. Luiz Gonzaga, o rei do Baião, gravou Quinteto Violado. E agora com eles presentes aqui me acompanhando e também no disco que fez. Vamos embora, menina. Um dia para voltar no outro dia. E no dia da volta, no dia seguinte, ele ligou para mim 2 vezes. Uma vez não conversou quase que nada. Conversou só perguntando se eu tinha ido em casa, na casa da minha mãe. Se eu tinha ido lá, se estava tudo bem. Eu disse, tá, tudo bem. Por que o senhor está perguntando? Ele disse, não, por nada, eu queria só saber se você tinha ido lá, se está tudo em ordem. Eu disse, o senhor quer que eu vá? Ele disse, não, precisa não. Quando foi com umas duas horas depois, ele ligou novamente, perguntando se eu tinha ido lá em casa. Eu disse, não fui, mas o senhor quer que eu vá? Repeti. Ele disse, não, é só para você dizer a do Carmo que faça uma sopa, que eu vou jantar em casa. Estou esperando Bira terminar de tomar uma cervejinha para a gente ir para casa. Aí eu me lembrei de um sonho que eu tinha tido no dia anterior. Eu disse, olha, o senhor venha com cuidado, que eu tive um sonho assim esquisito, sonhei que meu irmão sofreu um acidente. E contei mais ou menos. Ele disse, não se preocupe com isso não, minha filha, sonho é tolice. Passou. 5h30 da tarde, chegou a notícia que ele tinha sofrido um acidente. Para nós foi um choque muito grande, né? Principalmente pelo o convívio praticamente familiar que a gente tinha com o Marculino. Era uma pessoa que para mim era como se fosse um tio meu. E por outro lado, uma perda grandiosa para a cultura nordestina, para a música, para a poesia, que Marculino, sem dúvida, foi o maior compositor que nossa região teve. Então a morte de Zé Marculino deixava uma lacuna na sociedade em todos os sentidos, inclusive no sentido cultural, principalmente no sentido cultural. E a Casa da Cultura, no primeiro momento, foi mais uma questão de comoção. Se idealizou a Missa do Poeta, em homenagem a Zé Marculino, para homenagear o conselheiro Zé Marculino, o artista Zé Marculino, o serra talhadense de adoção Zé Marculino. Para esta noitada do poeta Zé Marculino. Ele era poeta, ele era boêmio, mas teve sorte também com sua família. A alegria que o povo nordestino me deu, o fato de eu ter conhecido Zé Marculino e ter saído com ele pelo Centro-Sul, foi motivo de muita alegria. O que Zé faz falta realmente é que depois dele a gente sente que a safra de compositor sofreu um declínio muito grande. Porque ainda hoje tem compositores inspirados naquele mundo dele, naquele horizonte que ele trabalhava, que saem músicas belas, né? Mas com Zé vivo parece que era um chama, era uma coisa. Então, o Brasil, a viola, a cultura em si perdeu muito, principalmente o Nordeste, né? Porque também depois dele lá vem a morte de Luiz Gonzaga também, né? E a gente sentiu outra falta, outro baque, né? Zé Marculino era um baluarte, um batalhador, o cara que estava brigando pela nossa cultura de raiz, pelas nossas tradições, pelo forró que se faz, o forró sério, o baião, o forró, mas um forró e não um forró de qualidade. Porque Zé, ele fazia a vida imitar a arte. Ele fazia... Pode ver que a gente pega os personagens das músicas dele, todos são verídicos. É incrível, essas histórias são verídicas. Ele era fantástico. Então tudo isso toca lá dentro, porque a gente vivenciou muita coisa. Eu fico impressionado como é que um homem de pouco estudo tinha tanta sabedoria textual. Fazia um texto espetacular. Ixi, Maria. Impressionante. É coisa de gênio mesmo, é coisa predestinada. Não, ali é uma coisa divina, né? Ela nasceu ela nasceu com aquilo, é coisa divina mesmo. Ali não pode ser brincadeira, não. É uma coisa lá de cima.
Quando a pessoa nasce com uma coisa, não tem quem. Quando já nasce para ser uma coisa, para fazer uma coisa, ele não precisa ir para a escola, não. Ele era um gênio. Por quê? Porque a musicalidade dele era muito aguçada. Existem grandes compositores, né, que compõem, você pega uma canção para você afinar, entendeu? Eu canto forró e sei muito bem o que é isso. Cada um tem um jeito de fazer e de cantar. A música, quando às vezes você recebe uma música, você tem que dar uma mastigada nela, botar um doce nela quando ela está um pouco de sal, para tirar o sal ficar só doce. Mas com o Zé Marcolino era diferente. Ele já trazia um doce próprio feito por ele que ninguém tinha como botar outro. Se botasse, tirava do ponto aquele mel, aquele doce tão perfeito daquela abelha que era Zé Marcolino, aquele mestre. O mestre das colmeias, da poesia, da música nordestina, para mim, o maior foi ele. Porque todos cantaram músicas inesquecíveis. Agora o nosso chão, o nosso caboclo matuto daqui, como ele cantou. Marcolino é referência, Marcolino. Marcolino é essência, é a fonte onde os artistas hoje de qualidade, como Santana, como outros que brigam, que lutam pela manutenção dessa tradição, beberam e bebem até hoje. Ele vai ser, foi e será sempre uma chama que alimenta a cultura que a gente pratica hoje. E nós não podemos perder assim o foco da grandeza do nome Zé Marcolino, o que ele representou para Sumé e hoje representa ainda, porque na época ele foi quem deu notoriedade a Sumé, por onde passava, dizia que era de Sumé, fazia música para Sumé, fazia música com os filhos de Sumé, como Júlio Preto, né? Bota Filhinha para Moer, o Páscoa, Cantiga de Vem Vem. Hoje em dia a gente está vendo o potencial do Zé Marcolino. Talvez quando ele faleceu, ninguém sabia o quanto é a grandeza de Zé. Hoje em dia que nós estamos sentindo a falta dele e vendo que escrevia como ninguém. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Mas todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Enquanto o fole tá fumando, tá gemendo, eu vou dançando e vou dizendo meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu tô lhe conversando, nosso amor vai aumentando, pra que coisa mais. Vamos lá, agora. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Mas todo tempo, enquanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Só fico triste quando o dia amanhece, ai meu Deus, se eu pudesse acabar a separação, pra nós viver igual a noite sanguessuga, nosso amor pede mais fuga do que essa que nos dão. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Mas todo tempo, enquanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Vamos lá. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala